Olá a todos, eu sou Renata Levi das páginas Dona Fada. Hoje nós vamos fazer esse vestidinho, modelinho já primavera-verão, com uma costa diferenciada, uma costura rápida e bem gostosa de fazer. O molde é exclusivo dos membros sênior do canal Dona Fada. E a grade vai de 1 a 10 anos e pode ser encontrada na página da comunidade. As informações sobre como acessar e se filiar à comunidade encontram-se em links na descrição deste vídeo. Junto com o molde infantil, será fornecido também o molde de um macacão que vocês estão vendo no vídeo, que é um macacão adulto nos tamanhos de 36 a 52. Os moldes adultos não têm vídeo tutorial nem explicação em imagens. E podem também ser encontrados na página da comunidade Dona Fada. Vamos começar então? Bom, vamos ver então essa super belezinha. Olha, aqui nós temos a parte de trás, o cos de trás, onde nós vamos colocar o elástico. Vocês vão cortar uma tira só, ela vai ser dobrada ao meio para colocar o elástico. Está aqui. A parte das costas, nós vamos cortar tecido principal e forro. Isso daqui é a cava, aqui nós vamos colocar o botão e essa parte que nós cortamos por elástico, nós vamos colocar aqui, tá? Então, está aqui, olha, tecido principal e forro, 4 vezes, portanto. A parte da frente, nós vamos cortar na dobra do tecido principal e forro. Eu coloquei uns enfeitinhos aqui na frente para não deixar assim muito simplesinho, tá? Nós temos aqui um tecido floral para a saia, com tons de azul. Eu coloquei umas cianinhas, coloquei uma fita de cetim aqui no centro e vou pôr uns botõezinhos também. Como eu fiz para centralizar o bordado que eu fiz aqui, as aplicações? Eu marquei no tecido, no lado direito mesmo, com a canetinha que sai com ferro, marquei a pala, dobrei, fiz a marcação aqui do centro, coloquei a fita no centro e fui colocando as outras, uma medida que você determinar, vai medindo, faz a marcação e coloca, para ficar tudo retinho. Nós já temos um vídeo que explica uma pala assim mais enfeitadinha, eu vou deixar ele aqui embaixo para vocês. Então, agora que eu já fiz a marcação aqui, que eu já coloquei os enfeites, é que eu vou cortar a parte da frente, tá? Como eu já cortei, aqui é o tecido da saia. Nós vamos cortar depois que frente e costas estiverem costurados, porque eu quero explicar algumas coisas para vocês. Voltando para nossa pala aqui. Para recortar a parte da frente, nós riscamos a parte da frente para colocar os aviamentos bem no centro. Para recortar agora, eu tenho aqui a parte das costas já cortada, eu vou alinhar a parte das costas na frente, porque quando você costura o alinhamento, a própria linha pode deformar um pouco isso. Então, por via das dúvidas, você dobra isso aqui no meio, meio da frente, meio das costas, alinha, e recorta pelo das costas, tá bom? Agora que nós cortamos, nós vamos então costurar. Tecido principal com tecido principal, forro com forro. O desenho da parte das costas é meio estranho, então vocês prestem bastante atenção para costurar isso certo, tá bom? Isso daqui é a cava, isso daqui é a cava. Então, direito com direito, ombro com ombro, dos dois lados, tá? Aqui é onde nós vamos abotoar. Então, nós vamos costurar o ombro no tecido principal e faremos a mesma coisa, claro, no forro, tá bom? Ombro com ombro, observando, abotoamento, cava. Antes de nós costurarmos ombro com ombro, você vai fazer o seguinte. Nós temos aqui as duas partes das costas, tá bom? Cava, cava e a parte central das costas.
Aqui nós temos o cos, onde nós vamos colocar o elástico. Você vai alinhar isso daqui 1 centímetro para dentro. Do outro lado, 1 centímetro para dentro. E nós vamos medir essa extensão aqui. Alinhou, você pega lá a sua fita métrica, 1 centímetro de margem de costura, 1 centímetro de margem de costura ali. Nós temos aqui 39 centímetros. É importante que você faça essa medição antes da gente colocar o elástico, porque nós vamos costurar a saia baseados nessa medição aqui. Nós temos aqui, por exemplo, 39 centímetros no tamanho que eu estou usando. Nós vamos franzir a saia na hora de colocar até atingir essa medida, tá? E depois, na hora que nós formos costurar esse franzido na saia, nós vamos tensionar o elástico, que já vai estar colocado aqui, para colocar e ela ter a flexibilidade de abrir conforme o elástico que nós temos aqui. Então, é importante que vocês façam essa medição, porque é mais fácil, claro, medir antes de colocar o elástico. Nós costuramos os ombros. Esse daqui é o forro, esse daqui é o tecido principal. Você vai costurar, passar a ferro para sentar todas essas costuras, passar bem a ferro à frente, que tem as aplicações. E nós vamos, então, colocar um sobre o outro, direito, voltado para o direito, perfeitamente alinhado. E nós vamos costurar agora isso da seguinte maneira. Você vai costurar as cavas usando a sua margem de costura. É um molde mais ajustado no corpo, tá? Ele não tem a folga de vestibilidade que os meus moldes costumam ter. Como ele tem um elástico nas costas, eu optei por fazer mais apertadinho o molde para que o elástico tenha a finalidade dele, de ajustar o molde ao corpo, tá? Então, você vai usar aqui a sua margem de costura, costurar as cavas. Nesta parte, que é a parte das costas e decote, você vai fazer o seguinte. Eu falei para vocês que nós temos que colocar aqui atrás o elástico. Eu marquei no molde, mas eu vou explicar para vocês entenderem. Nós vamos costurar agora a parte das costas. Eu vou costurar aqui para cima, uns 2 ou 3 centímetros para cima do que será o cos com o elástico. Então, nós vamos costurar isso aqui, aqui, decote das costas, decote da frente, costas novamente, abotoamento e do outro lado a mesma coisa. Até 2 ou 3 centímetros para cima de onde será colocado o cos com elástico, tá? Tá marcado no molde de vocês. Eu só tô dizendo que é para vocês entenderem por que que isso vai ficar aberto temporariamente, tá? Então, nós vamos fazer isso. Já estamos na máquina, você vai aproveitar e colocar o elástico no cos. O cos é esse aqui, olha. Eu vou dobrar, porque ele vai ser colocado dobrado. Você pode colocar o número de elásticos que você quiser. Se você não tiver um elástico mais grosso, tiver só o elástico fininho, você faz as canaletinhas que preencho aqui e coloca o elástico. Você tem um elástico de 2 centímetros, cabe 2 elásticos aqui, você faça isso. O que nós precisamos é preencher da margem de costura para cima com o elástico. A nossa margem de costura aqui é 1 centímetro. Então, a minha canaleta vai ser feita daqui desse centímetro de margem de costura para cima. Quantas canaletas você precisar? A medida do elástico está no molde. Eu vou mostrar para vocês aqui como é que eu faço essas canaletas. Eu tenho um elástico aqui de 4 centímetros, tá? Além do centímetro de margem de costura que eu tenho que deixar, na minha canaleta aqui dava 5 centímetros, nem chegou a 5. Então, um elástico para mim vai dar. O que que eu fiz? Eu risquei a margem de costura, tá aqui, 1 centímetro, costurei. Medi o elástico, fiz a risca em cima, costurei. Eu vou passar o elástico aqui agora nessa canaleta. Se o seu elástico é mais estreito, você vai precisar de 2 ou 3, você vai fazer 2 ou 3 canaletas aqui dentro e passar o elástico. Elástico grosso, o que que eu faço? Eu coloco 2 passadores para puxar ele retinho.
Vou inserir o elástico aqui, e aqui é importante vocês deixarem esse elástico um tantinho para dentro, tá? Tipo meio centímetro aqui para dentro. Eu coloco o elástico e vou costurar aqui para prender ele antes de terminar de puxar. Então vamos ver, olha. Eu vou puxar ele um pouquinho mais. Olha, dá para vocês verem. Ele tá um pouquinho aqui para dentro. Agora eu vou na máquina, costuro aqui na margem de centímetro, né? Que é a nossa margem de 1 centímetro da nossa costura. Puxo o resto. Aqui eu faço a mesma coisa, vou deixar um pouquinho para dentro e vamos costurar. Eu costurei, como eu disse para vocês, e fiz os piques. Eu deixei o alfinete aqui para vocês verem. Até onde veio a costura, tá? Esse trecho de baixo aqui está aberto. Então, eu fiz os piques. É uma dica para vocês: quando fizerem piques que são necessários nas costuras curvas, procurem, em vez de fazer reto, fazer enviesado. Por que isso? O corte reto ele rasga bem mais fácil, o corte enviesado dificilmente rasga, tá bom? Agora, então, nós vamos virar para o lado direito a pala. Então, pela parte da frente, que é a parte que está inteira, você vai puxar o lado de trás. Como o ombro é fino, vocês vão virando aos poucos, tá? Ele vai dar um pouquinho mais de trabalho, mas ele passa mesmo no ombro fino. É o tamanho que eu estou fazendo aqui, é 3 anos. Então, quanto menor o tamanho claro, mais difícil fica para virar o ombro fino. Quem quiser usar outro método, como aquele método panqueca que eu já ensinei para vocês, também pode, tá bom? Chama-se burritos. O outro método, não esse. Virado agora, vocês vão virar, terminar de virar aqui, né? Tudo bonitinho, assentar todas essas costuras a ferro. E quando vocês forem passar a parte de trás aqui, olha, nós vamos assentar as costuras para passar a ferro. Você já vai passar com a margem de costura marcada aqui, tá bom? Dessa maneira, olha. Já vai passar com a costura virada para dentro. Passadinho, nós estamos com ele assim, olha. O lado avesso e o lado direito. Aqui nas costas. Eu passei da maneira como indiquei para vocês. Olha, já passei a costura dobrada, ela já tá frisada aqui direitinho. O que nós vamos fazer agora é colocar o elástico que nós fizemos. Tá aqui, olha. Eu usei um elástico aqui de 4 centímetros pro meu tamanho, deixei uma cabeça de cerca de 1 centímetro, deixei a margem de costura aqui embaixo, tá? Esse elástico deverá ficar aqui, olha, de um lado e do outro. Então, como nós fazemos isso? Nós vamos embutir esse elástico, certo? Posição dele é essa. Você vira aqui, por isso que nós deixamos aqui aberto, tá? Frisamos, já frisamos a margem de costura. Agora você vai na máquina. Vamos alfinetar aqui para não sair do lugar. E nós vamos agora terminar essa costura. Ele tá costurado, olha, até aqui, foi onde nós costuramos. Você vai costurar agora daqui para baixo. Virar e vamos fazer a mesma coisa do outro lado. Eu vou costurar primeiro um lado para mostrar para vocês o outro. Costuramos, abrimos. Está aqui, olha. Já embutimos o primeiro lado. Agora nós vamos embutir o segundo lado, tá? E o sistema, claro, vai ser o mesmo. Ele vai ficar aqui, certo? Então nós vamos fazer a mesma coisa. Antes de eu mostrar, deixa eu explicar outra coisa. Se você acha que tá difícil fazer isso, ah, não tô entendendo como é que vira, como é que faz, não tem problema. Você faz isso daqui até aqui. Vem aqui. Coloca por cima, só já com ele todo frisadinho,
e passa uma costura ao redor do decote todo. Ele vai ficar preso e embutido também, tá? Mas nós vamos fazer do jeito que fizemos desse lado. Vamos virar aqui para lado direito, abrir a costura que está frisada, virar o lado avesso sobre o lado direito. Alfinetamos a mesma coisa que nós fizemos do outro lado. Você alinha direitinho o seu elástico, nós já estamos até com a costura frisada aqui com o ferro, não vai ter dificuldade nenhuma para saber o local dela. Alfineta e costura de onde paramos até embaixo. Aqui está então, olha, colocamos o elástico das costas, embutido no avesso, embutido no direito. Agora nós vamos colocar a saia. E aqui cabe a seguinte observação: você pode fazer separadamente a saia das costas e a saia da frente, depois costurar e pronto, as laterais. Ou você pode fechar as laterais e aí você vai conseguir embutir essa costura. A da cintura nós não vamos conseguir embutir, tá? Mas a da lateral, se você quiser embutir, você vai precisar aqui fechar primeiro as duas laterais e depois a gente coloca a saia como de praxe. O que é preciso observar aqui? Eu vou fazer uma saia com 3 vezes a medida, ou 2,5 no mínimo, vocês usem a medida que quiserem. Eu costumo dizer que um franzido bonito precisa no tricoline de 3 vezes a medida. Mas, enfim, cada um tem o seu próprio gosto, a sua própria maneira de costurar. Você vai pegar a medida de cintura, multiplicar por 2, 2,5 ou 3, franzir para fazer a saia, tá? Aqui atrás, eu falei para vocês no início, para vocês medirem com ele aberto. Porque aqui atrás nós vamos franzir a saia, o painel da saia vai ser franzido aqui na frente até alcançar a frente, certo? Aqui nas costas você tem que franzir até que ele tenha este tamanho aqui, porque nós vamos costurar o painel de trás tensionando esse elástico, senão depois ele não passa na cintura. Acho que deu para entender, né? Então, quais são as opções para você colocar a saia? Fecha primeiramente, costura as duas laterais. Feito isso, você vai ter fechado e a costura lateral embutida. Depois disso, você vai pegar os dois painéis da saia, e aí é que você vai precisar observar na hora de franzir. Porque o painel da frente vai ter uma medida de franzido, das costas vai ter outro. Por isso que eu acho melhor você colocar separadamente. O que que acontece você colocando separadamente? Nós vamos prender a costura aqui, não vai dar para embutir a sua costura depois. Então nós podemos tanto fazer essa costura com uma costura francesa, por exemplo, como fazer uma costura normal. Colocar um viés ou simplesmente passar um overlock bem passadinho e rebater a costura, mas ela não vai ficar embutida. Eu acredito que tenha dado para entender. Eu vou mostrar para vocês esta maneira, que a costura não vai ficar embutida aqui, porque eu preciso que vocês vejam bem nitidamente como essa parte das costas deve ser feita. É preciso entender que você obrigatoriamente tem que costurar a saia das costas com esse elástico tensionado. Senão, na hora que você for vestir isso na criança, ela não passa, tá? Ela precisa ter essa abertura para passar na criança. Então, eu vou cortar a saia no tamanho que eu quero, vou franzir, colocar primeiro na frente, depois nas costas, eu mostro para vocês aqui. A da frente eu já vou colocar porque não tem mistério nenhum, tá? Eu vou franzir até atingir esse limite e colocar.
Aqui está o tecido que nós vamos usar para o nosso vestido Primavera 2024. Então, neste tecido, eu vou cortar os dois painéis da saia, tá? O painel da frente e o painel das costas. Eu vou cortar os dois do mesmo tamanho, com 3 vezes a medida que eu tenho aqui na metade da cintura. Mas na hora de colocar, eu repito, aqui eu vou colocar com ela dessa maneira e nas costas eu vou ter que franzir até, não até que ele tenha esse tamanho, mas até que ele tenha este tamanho. E aí eu costuro com ele tensionado. Medida da parte da frente. 1, 2, 3, tá? Cortei com 3 vezes a medida. Para ficar bem claro para vocês, essa mesma medida que você cortou para frente, você vai cortar para trás. Você não vai medir aqui para cortar, tá? Nós medimos aqui no começo apenas porque o franzido vai ter que ter esse tamanho, tá? Nós vamos cortar a mesma medida que você usou para cortar a parte da frente, você vai usar para cortar a parte de trás. A diferença é que aqui nós vamos franzir até aqui, e aqui nós vamos franzir até aqui. Deu para entender bem, sem sombra de dúvida, né? Olha, aqui está. Nós costuramos a parte da frente, tá? Costurei. Eu passei um overlock e rebati essa costura aqui pelo lado de fora. Aqui você tem mais opções para fazer isso e embutir o acabamento, tá? Você pode fazer a costura para o lado de fora e depois colocar um cintinho aqui, por exemplo, na mesma fita, cobrindo a costura. Você pode aqui pelo lado de dentro, na hora que costurar, costurar aqui pelo lado do franzido um pequeno viés aqui, e na hora que você for rebater a costura, você já vira e já rebate. Ele fica também embutido aqui. Agora, nós vamos fazer a parte das costas. Como eu disse para vocês, a saia da parte das costas foi cortada do mesmo tamanho da parte da frente, tá? Então, eu cortei. Antes, nós já havíamos medido. Você confere a medida aqui, olha quantos centímetros dá com ela puxada. E nós vamos ter que franzir essa saia até a medida dele estendido. Foi o que eu fiz aqui, olha. Vamos arrumar que vocês vão conseguir ver direitinho e entender direitinho como é que é para ser feito. Nossa saia tá franzida, eu passei uma costura sobre o franzido só para poder mostrar para vocês. Não é necessário fazer isso, você pode costurar direto aqui. Como é que nós vamos costurar isso aqui? Nós vamos costurar, claro, dessa maneira, certo? Direito com direito. O que eu disse para vocês que nós temos que ter aqui é essa medida aqui, olha. Estendi, ela tem que chegar até lá. Então, isso vai ser costurado dessa maneira. Lado direito, direito da pala, direito da saia. Você vai costurar isso aqui. Tá bom? Então, você vai estender esse trecho aqui, evidentemente, você não precisa. Aonde chegou no elástico, você tem que estender e você faça o seguinte, você costura primeiramente o trecho que não tem que ser estendido, depois você costura o outro lado do trecho que não tem que ser estendido. Aí, você costura essa parte, puxando e ajeitando o franzido. Vamos fazer para vocês verem. Vejam, olha, eu costurei a parte reta. Aonde tem a parte reta? Dos dois lados. Já costurei. Deixei aberta a parte que nós vamos ter que puxar. Essa parte é a parte que nós vamos ter que puxar puxando o elástico. Então, quando você faz isso, costura primeiro as duas partes retas, facilita agora. Porque se tiver faltando ou sobrando alguma coisa, a gente consegue ajeitar aqui. Deu para entender, né? Então, nós vamos terminar aqui a costura, passar um overlock e fazer o rebatido bem rente pelo lado direito. Costuramos frente, costuramos as costas.
passamos a costura rebatidinha aqui, tá aqui, olha. Nós temos agora que fechar a lateral. Então, como vocês percebem, essa lateral não vai ficar com costura embutida. Tem maneiras de embutir a costura? Tem. Você pode fechar, por exemplo, com costura francesa, tá? Pode fechar também com costura inglesa. Nós temos vídeo explicando as duas. Costura inglesa seria você costurar ele aqui, depois virar e virar. Ele fica com acabamento embutido em ambos os lados. Para fazer isso, eu sugiro que corte com meio centímetro a mais, além da margem de costura habitual, tá? Eu não vou fazer. Eu vou fechar normalmente, tá? Passar um overlock bem passadinho, tirar todos os fiozinhos, né? O overlock já tira. Virar e fazer a costura rebatida por fora. Não é um acabamento que vai incomodar a criança, tá bom? Ele fica, claro, esteticamente menos bonito do que uma costura embutida, mas o importante é que não incomode a criança. Em relação à costura aqui da... Nossa, como eu não gosto disso, gente, de fio saindo para tudo que é lado. Olha. Bom, voltando. Referente às costuras daqui da cintura, o que nós poderíamos ter feito aqui? Você poderia, por exemplo, ter costurado com a costura para fora. Essa costura que está aqui para dentro, para fora. Passar um overlock ou zigue-zague, né, diminuindo o tamanho da costura. E depois fazer um acabamentinho aqui por fora, cobrindo essa costura com uma fitinha, por exemplo. Por dentro, você poderia ter costurado aqui já junto com essa costura um viés. Então, depois de costurado já com o viés, você viraria o viés, alinhavaria e passaria o rebatido aqui por fora. A costura também ficaria embutida, tá bom? Essas são coisas que vão alterar esteticamente o avesso do vestido. Mas a costura feita dessa maneira aqui, ela não vai incomodar a criança, tá? Se nós fizermos, no meu ponto de vista, se nós fizermos uma costura francesa aqui, vai incomodar mais do que fazer com overlock e rebater a costura. Porque a costura francesa fica bem mais grossa do que uma costura normal. Então, o que nós vamos fazer aqui agora é fechar a lateral. Vocês escolhem, eu já dei as explicações necessárias. Eu vou fechar normalmente aqui, olha. Eu vou alinhar, costurar. Depois que eu faço essa costura, eu corto essa ponta aqui em V antes de passar o overlock, para que essa pontinha não fique para fora. Passei o overlock, eu vou virar essa costura para um dos lados e rebater para ela não ficar solta incomodando a criança. Parte da frente. Você quiser fazer sem enfeitinho nenhum, faça. Pode fazer inclusive sem nenhum enfeitinho e, digamos, colocar depois, não sei, 3 ou 4 lacinhos, olha, só aqui, ó. E fica uma gracinha também. Eu procurei um tecido de bolinhas ou listrados que tivesse cores semelhantes à da saia, mas eu não achei. Por isso eu resolvi enfeitar a palhinha. Parte das costas. Nós temos aqui o abotoamento, tá bom? Botão, casa. Alterações. Vocês vão observar, as pessoas da comunidade vão receber um molde de macacão com costa semelhante a essa, tá? Não é o vestido, é o macacão. Eu fiz vestido para criança e macacão para mamãe, por quê? Para que você veja a possibilidade de usar essa pala tanto num vestido quanto no macacão. Ou seja, quem quiser fazer o macacão com essa pala, pode, desde que saiba fazer a adaptação necessária de uma calça comprida para o macacão, evidentemente, tá? Macacão é sempre, tem um gancho sempre maior do que o da calça. E a mamãe que quiser fazer um vestido com a pala que ela vai receber do macacão, também pode, usando mais ou menos esse sistema. No macacão adulto, ele não tem isso daqui. A parte das costas dele já sai aqui da costura, faz esse desenho aqui, olha, ele vem arredondando aqui, tem um lação aqui caindo, super lindo, eu achei.
Então, o cós do macacão das costas é um cós único inteiro e a mamãe põe o elástico lá para ajeitar. A parte da frente é retinha. Com essa explicação, eu já disse para vocês que é possível alterar tanto o vestido para macacão quanto o macacão adulto para vestido, né? Então, já dá para ser macacão curto, macacão comprido, vestido curto, vestido longo, vestido midi, o que você preferir. Era então o que a gente tinha aqui para mostrar para vocês hoje. Super bonitinho, né? Eu vou terminar para fotografar. Agradeço a todos o apoio e até o próximo vídeo.